sejam bem-vindos a mais um vídeo do Final Level, diretamente da CCXP. No stand da Oi, que tá maravilhoso. E aí, galera? Mas é o seguinte, o vídeo de hoje, a gente vai fazer um quiz de cultura. Meu Deus, quiz. Eu não acredito, cultura pop, espera, cultura pop, rápido. Rápido. Uma tradição. Quiz. Uma tradição. Quiz. Cultura pop. Cultura pop. Tá, e pra isso nós temos... Aí, galera, peraí, vou assumir o microfone. Oi, eu sou a Ananda Padilha, do canal Gria Geek. Meu nome é Christian, do canal Orion. Eu sou a Karine, do canal Nerdolô. Gostei, gostei, gostei. Júnior, também é Nerdolô. Nerdolô. Rafael, do Walking Dead Brasil. Eu sou o Joey. Como é que vai funcionar, fanbaby? Eu tenho aqui algumas perguntas. Três times de três pessoas vão fazer pergunta. Quando eu falar já, a galera vai virar com a resposta. Quem perder, eu vou maquiar de coringa, tá bom? Que comece a treta. Bora! Vamos lá para a primeira pergunta, mas antes vale lembrar que o time que ganhar vai me ajudar a maquiar, hein? Guia do Mochileiro das Galáxias. A resposta para a vida e o universo, você viu, né? Espertinho. Vamos lá, pergunta. Quantos episódios tem a saga Star Wars até o momento? Sem contar spin-off. Letra A, 8. Letra B, 9. Letra C, 7. Letra D, 10. Discutem alguns capitães aí, vai. 3, 2, 1. Os três acertaram. Segunda pergunta. Vai, pra frente. Vai, vai. Qual o nome do dragão de O Hobbit? Opção A, Hobart. A.S. Opção B, Smaug. Eu não sei se fala assim, gente, desculpa. Mas deve ser. É Smaug mesmo? Letra C, Simaldar. Opa, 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 vamos lá, Simaldar. Já vamos responder. Letra D, Gretchen. Tempo. Essa aí, se errar, pode ir embora desse espeto. Pega minha mochila ali. 3, 2, 1, virando. Os três acertaram, mas tá fácil isso aqui. Tá empatado até agora, hein? Terceira pergunta. Qual a palavra que Sheldon Cooper utiliza para definir alguma brincadeira ou mentira feita para si próprio? Ela sabe, ela letra fala. Letra A, calma, fala. Eureka. Letra B, Hocus Pocus. Letra C, Bazinga. Letra D, aham. Vai ser fácil, vai ser fácil, vai. Vai! Ah, todo mundo acertou. A resposta é muito fácil, gente. Eles estão acertando todas. Acertaram. Quarta pergunta. Do que são feitos os braceletes da Mulher Maravilha? Letra A, Vibranium. Letra B, Adamantium. Letra C, Amazonium. Letra D, Titanium. 3, 2, 1, vira. Muito fácil, velho. Muito fácil. Meu Deus do céu! Quinta pergunta. Qual dessas matérias não é ensinada em Hogwarts? Letra A, defesa contra as artes das trevas. Essa tem. Letra B, para de falar. Cala a boca. Letra B, língua dos monstros. Essa tem também. Letra C, história da magia. Essa também. Letra D, tem. Transfiguração. Ela tem tudo. Tempo, essa tem que ser rápido. Vai. 3, 2, 1, vira. Ô, produção, eu te pergunto mais difícil. Tá muito fácil, mano. Sexta pergunta. Qual é o planeta natal de Luke Skywalker? Natal. Letra A, Tatooine. Letra B, Naboo. Letra C, Jedha. Letra D, Alderaan. Agora é sua guerra. Agora alguém erra. 3, 2, 1, virando. Não sei. É A, fácil, fácil. É o Tatooine. Tá zoando, velho. Qual é o nome da mãe do Tony Stark? Ah, muito fácil. Letra A. Fácil, fácil. Fácil? Fácil, vai lá. Muito fácil. Então, letra A, Liz Stark. Letra B, Sarah Stark. Letra C, Bárbara Stark. Letra D, Maria Stark. Letra C, Bárbara Stark. 3, 2, 1, vira. Sarah. Cada um botou uma. Cada um botou uma. Maria é o nome dela? Maria. Eu vou fazer uma pergunta, mas eu não vou dar opção. No jogo Free Fire, quantas guaritas possui na cidade de Bizamate? Não, nada a ver. Isso daqui, isso daqui. 3, 2, 1, vai. Tem um em cada ponta, não é? Caraca. Ah, beleza. Empatou de novo. Qual dessas, vou dar opção. É uma arma de Counter-Strike. Qual é uma arma, tá? Abaixa. Letra A, M4A4. Letra B, AWS. Letra C, VSS. Letra D, Dragunov. Virando. Cada um botou uma. Ponto. É nóis, M4A4 é uma arma do CS. As outras não são. Como se chama a rua em que Harry Potter cresceu e viveu durante toda a sua infância e adolescência? 3, você 2, quebrou nessa pergunta aí. Vira. Cara, Picuíba, beleza. Rua dos Alfeneiros. Vira Picuíba. Que? Picuíba. Os dois acertaram.
Caio! 9 pontos! Obrigado, obrigado! 8 pontos! 7 pontos! Losers! Ou seja, esse time é o campeão! É hora da prenda! Vai, quem faz o melhor coringa, Gelli? 5 minutos? 3, 2, 1, valendo! Vai. Vai, fica bonitinho, com a boca normal! Tá aparecendo? Tá. 1 minuto! Pronto, acabou, mais acabou, não. acabou. Eu acho que assim como o stand da Oi, né? 80 anos de Batman, a gente fez aqui uma trajetória do Coringa. Cara, ganhou! E foi isso, gente, o vídeo aqui na CCXP, diretamente do stand da Oi. Espero muito que vocês tenham gostado. Obrigada, galera! Deixa eu dar um abraço agora, aqui.